Já tem, já tem. Ah, mano. Ai, tô... Mas aí, um... Eu vou descer, ela fala pra... Tá emocionado. Salve família, aqui quem fala é o Blood, hoje trazendo pra vocês aqui mais um vídeo, mais um conteúdo de Warzone pro canal. Hoje família, gameplay aí jogando com MP5, tá? Pra quem não sabe, rolou um update aí esses dias no Warzone, foi nerfada aí a Kimbo da Basilisk, a X3, algumas duas que estavam meta. Então, no caso as SMGs, né, voltaram para o meta, MP5 aí voltou pro meta também muito forte. Vocês vão ver que eu dei muita bala com ela aí, ela tá rasgando demais. A classe vai estar no final do vídeo, como eu sempre faço, tá? Primeiro eu deixo a gameplay rolando pra vocês verem e no final tem a classe, fechou família? Não se esquece, por favor, deixar o like no vídeo, tá muito importante. Like de vocês, desce aí embaixo agora rapidão, clica no botão do like, pronto, vai estar me ajudando muito, muito mesmo. Se você for novo, seja muito bem-vindo, já se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo de Warzone que eu estiver postando aqui. Eu tô fazendo live na Twitch todos os dias, tá? www.tw.com/zbloodsky, o link tá na descrição. O link de todas as minhas redes sociais vai estar na descrição também e o grupo do WhatsApp dos inscritos, tá? Essa parte para interagir com nós lá, fechou? Muito obrigado de coração, valeu, falou e bom vídeo a todos. Tamo junto. Vai ser bom demais, tá névoa. Inimigo descendo na área. Essa névoa é uma bosta, que porreta. Caiu o cara em cima, eu acho, né? Peguei um. Ah, corri. Ai. Tá no rec, viado, vai. Não, mano! Vai pra vocês aí, vou finalizar, mano. Mano, não enxergo nada, velho. Ó, tem um MP5 aqui, quem quiser, ó. Já tem, já tem. PQD chegando, mais um PQD. Cara, aí, mano, pegou? Peguei dois. Bom, então. É isso. Mano, tenho raiva desse jogo, pai. Muito ruim, pai, esse jogo, mano. Sério, velho. Caixa de placa aí, ó. Olha isso, mano. Ah, oxi! Ah, não, tá de brincadeira, mano. Quantos? Um só. Ah, mano, pô. Tá de tomando, mano. Esse cara tava no outro prédio, mano. Ele não, acabou de usar o bagulho de pula lá, ó. Caraca, que isso, velho? Nossa senhora! Pô, cara, não, deixa eu... Olha esse Choiz, mano. Morre o Tanoi do caramba. Peguei Zanami. Eu tô indo pra ilha, mano. Pô, os caras tá tryhard pra jogar no jogo. Não tem o que fazer, não. Ei, que tryhard, tio. Os caras são um lixo. Olha lá o Blood amassando ele. Olha o Blood, sim, ela fala. Tryhard é minha bola, dá licença, olha lá. Chapa. Aê, é, tio. Pelo amor de Deus, mano. Tem cara mirado, tem cara mirado do prédio ali, mano. Jogar, não, mano. Tem. Pega aqui, ó. Peguei aqui, ó. Fazer vante, calma. Tô com na bag. Esse cara é nativo aí. Se ele sair da água, ele morre. Filho. PQD? Ah, vamos matar esse céu. Cara logo, velho. Já de brincar. Subi, calma, no chão, subi no chão. Faz um monte aí, Choice. Seu humilde. Calma. Tá emocionado. Tem muito cara, mano. Pera aí. Preços de tentação de compra foram ajustados. Anti-aliado online.
Ele desceu, ele desceu outro. Alvo abatido, marcando o resto deles. Os caras aqui no aberto aqui embaixo. Ó, liguei. Boa. Tem um amigo dele na parte de baixo também, na sua frente, olha. Cuidado, mano. Tem quatro aí já. Telhado. Tanto direita, ou tanto direita. Não, homem, né? Se a gente se botar melhor pra fightar com esses caras tá aqui. Tá na vida, ó. Tá na vida. Relaxa. Tá morto. Nossa, tio, ele tá ali. Porra, mano. Mata esse cara aí? A FBSA identificou a atividade de um super. É, não, é bagulho de. Nossa, ó, aqui, ó. Nossa, tem um cara aí com tu, Blood. Tô indo com tu, calma. Pera. Não. Tem cara me puxando, acho, em cima do prédio. É, tá virando meu corpo aqui, tem, ó. Tem. E é dois, tá? É dois. Tá, calma. Peguei um ali. Tá te puxando aí de 12. Peguei. Boa. Finalizei. Finalizei logo. Caiu pra água que eu derrubei, mano. Passou o céu, tá aqui embaixo, aqui na água, ó. Vem pra mim, velho. Sobe aqui. Nossa, cara é nerd. Ele tá com de vida. Eu vou matar na coronhada. Pera aí, matei. Nossa, velho. Me stunar aqui, velho. Calma. Aqui no raio. É, eu peguei dois, você consegue me ajudar aqui, mano? Pera aí, cara, você tá sozinho, você tá muito longe, mano. É muito caro, tem squad nessa porta aqui, velho. Eu não me pinguei, mano. Eles mobilizaram um drone bomba. Peguei um ali e meio outro. Tem cara aí? Aqui em cima. Tem. Eu peguei aqui, ó. Na escada aí, ó. Máscara só, esse é o problema. Dropei ali. Um de vida, Thiago. Um de vida aqui, ó. Só encurtar e matar, mano. Acaba a missão. Tá dentro do caminhão, quer ver? Hey, love takes time, girl, I never wanna lie. They're just talking all that bullshit, baby, look into my eyes. Yeah, you know that I am innocent, but why you starting fights? Keep on shouting in my face, do I even look alive? I was always quiet, sitting alone in the halls. Told me I was never there when I was always around. Never made eye contact, baby, tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back? Love takes time, girl, I never wanna lie.